Será rapaz ou rapariga? Eu não sei. Mestre Brittany Perkett? Pretty close? Ok, thank you. Ok. O autor do assunto e o resto, eu digo depois, são todas as pessoas que cá estão. Por favor, quando eu abrir o pano, uma grande salva de palmas. Deem umas boas-vindas à nossa gente. Costela bem terceira em seu. Esse é carnaval de novo.
das nossas nóminas, dos Açores. Mesmo ao longe eu reconheço, terceira, ter um dor, um margem mais. Por ti eu sinto a grande aflição, por seres terra, mãe e berço dos meus tão queridos, da voz e paz. Nosso sentimento se apruma e no coração do imigrante estão sempre as ilhas de bruma. Cada ilha é bem idolatrada por ser filhos à sua maneira, mas aquela que é a mais cantada e de todos a mais animada é a nossa querida terceira. Sua filha. Eu sei. Isso em importância nenhuma faz.
Hoje a minha filha Dora disse-me que recebeu um convite para essa shower de última hora há cerca de um mês atrás. I'm sorry, Mrs. Green. I'm so sorry. Sorry de quê? De ter esquecido ou de me teres agora mentido? É preciso não ter coração para deixar uma mãe atrás, eu acho. Se tivesse aqui buraco no chão, eu enfiava-me toda para lá baixo. Hello? Hello? Please, please, eu lhe peço neste instante. Não façamos mais alarde. Por favor, venha. É muito importante. A shower é hoje às 16h. Não pioremos mais a situação. Às 16h lá estarei então. Oh, thank you, Mrs. Green. Thank you mais uma vez. I hate that witch. Disseste que era às 16h, mas a shower é às 15h. Son of a... É muito importante uma mãe ter quem lhe ajude com as crianças. Pois, mas por isso é preciso poder a nível de finanças. Tu tens que considerar. Uma babysitter tens que arranjar. Nem imaginas a falta que faz. Tomar conta de canalha é um pandemónio verdadeiro. Ei, eu vou ter um rapaz, não vai ser um orfanato inteiro. Para as coisas não se tornarem feias, eu tive agora uma ideia que reluz. Eu tenho medo das tuas ideias como o diabo tem da cruz. Eu vou vir uns tempos morar para aqui. E assim estreitamos os nossos laços. Quero estar ao pé de ti para mudar as primeiras fraldas, ouvir as primeiras palavras, ver os primeiros passos. Tudo na vida se encaixa. Vai ser montes de cu. O seu primeiro dia de escola baixa e a graduation do high school. Se eu não fizer isto por tu, estaria a cometer um sacrilégio. Querem ver que ela vai ficar aqui até o rapaz ir para o colégio? Olá, Mrs. Maria. Como está a cor o seu dia? Tudo bem? Oh, de maravilha. Olá, mãe. Olá, filha. Obrigada por ter aceito vir assim mesmo à última da hora. Não mostraremos o azeite. Isso não tem importância agora. Até fico alcançada. Melhor à espera no castigo. Mãe, a tua sensibilidade me choca. Ai, não poderia esta shower por nada. A Rachel é como uma filha que eu nunca tive. Obrigada pela parte que me toca. Esta mulher é mesmo um diabo. Nunca vi mãe mais tiraninha. Não a peças com o diabo, porque eu também não convém a minha. Vamos dar esta shower continuação. Vamos abrir as ofertas nesta ocasião, que eu já tenho a alma a dar o nome. Devíamos começar então com a oferta da nossa querida futura avó. Como fui convidada à última da hora, não tive tempo de comprar um presente.
Mas obrigada por me teres feito agora passar por este pico diante de toda a gente. Não te sintas mal. Eu também sou à coisa de uma hora ideal. É que fui convidada para vir até aqui. Tu, ao menos, afinal, tens uma filha que gosta muito de ti. Filha, eu até me sinto alcançada por não ter agora um presente para te dar. Mas tenho uma surpresa preparada que em breve vai chegar. De veras, mal posso esperar. Abre este presente aqui. Eu estava mesmo precisar disto aqui, para organizar as fraldas novas de babé. Isso não é para as fraldas limpas guardar, mas sim para as fraldas sujas empacar. Esta coisa tem funções escusadas, até mete-me bicho. Eu preciso guardar as fraldas limpas, as cagadas vão direitas para o lixo. Esta é a próxima porta que está em linha para ser aberta. Essa porta é a minha. Ah, é tão giro! E diferente! Não sei para que será útil. Pela tua cara fútil, vejo que não sabes o que é esse presente. Então não sei. É um baby funil para encher a guarda-ir. Não é um baby funil para nada. Isso é um breast pump, sua esprovoada. Um breast pump? Vai lá no Santa Cruz. Por que é que tu estás tanto arregalada? Querem mesmo dizer que depois de dar a luz, tem que ser ordenhada. Isso não vai calhar. Nem pampar, nem ordenhar, eu não sou vaca nenhuma. É da Old Navy, não é? Olha, experimenta a dizer isso cantar. Talvez saia um pouco.
eu vou dizer a cantar. Talvez me possam entender. Eu venho aqui entregar uma old lady, uma velha que estou farto de sofrer. É a ti, sou parado. É a ti. Desaparece, vai para outra banda. Não sais daqui, mas é tudo que é. Avó, que grata surpresa. Com essa não estava a contar. Desculpa. Obrigado, filha. Mas e só como sobremesa é depois de jantar? Não é sobremesa, é uma surpresa. Desculpa, mas para ouvir só desmiola. Estou aqui a reparar. Tu estás a ficar gorduinha, perfeita consola. Esta é a surpresa que eu te estava a falar. Peço um minuto só. Quero a todos apresentar a minha avó. Olá, a senhora como é que está? Alto lá. Espero que bem. E alto lá. Ouçam bem. A vossa simpatia me comove. Mas dizem que anda por aí outra vez o Covid-19. Não tem abraços nem beijos de ninguém. Se for verdade, não quero ficar contagiada. Calma, que não vai ser forçada. Quem é que vai ser enfocada? Qual enfocada, qual nada? Estás falando de fora da realidade, que é uma desgraça. Ai, coteada, estás limpiada. Olha, dá bem, já vão todo que isso passa. Avancem-se aqui para ver abrir o rochas ofertas. Ué? O que ela diz é que vai abrir as ofertas dos amigos seus. Não é preciso falar tanto reis. Eu ainda ouço bom, graças a Deus. Oh, não me abriste ainda a oferta do maçalete. Ai, que lindo! Que lindo vem este maçanete! O que é? O que é que vem a ser isso? É uma roupa para o bebê. Ué, menina! Eu não estou a perceber. A verdade é sim é que é. E nunca vi uma nova ter na sua chala tanta coisa para ver. Avó, isto não é uma bridal shower. Isto é a minha baby shower. É tua quê? A minha baby shower. Oh, com razão eu achei-te mais gorduinha. Ué, menina, eu sei que a minha computa está a ficar meia gastinha. Mas, Rachel, minha querida, eu não tenho ideia nenhuma neste momento de algum dia na minha vida ter vindo ao teu casamento. Não digas que casaste e não convidaste a avó. O que aconteceu foi só... Eu e o Ross deixamos atrás alguns detalhes, mas foi da corda entre os dois. Ai, tão mole trabalhos! Meteram o carro à frente dos bons. Digam-me que eu não estou a ouvir bem. Eu não posso acreditar. A minha neta vai casar. Vai ser mãe antes de casar. Ouvi bem desta vez. É tal qual está a citar. Ai, eu não aguentem vocês que eu vou desmaiar. Não é bonito ver este quadro, todas pintadas como ela. Certamente sou eu que tivesse desmaiado, tinhas-me deixado caída no chão e uma cadela. Não seria capaz de fazer. Sei que não dás valor aos afetos meus. Isso é por aqui, Nera. E eu sempre ouvi dizer quem sai aos seus nomes, Nera. Falecida há uns 20 minutos, talvez. Vocês, como se no teatro médico, não é tão possível para trazer de volta à vida novamente. Ainda bem que foi assim. Foi um caso sem precedentes. Passamos a agonia e não foi pouca. A mãe deixou-nos todos aqui, amigos e parentes, numa agonia louca. Fred, estás enjoados, doentes, vá lavar a boca. Estás controlada e surda que nem uma porta. E sei que não ouço nada, mas também não me importa. Qual foi o motivo que eu desmaia? Não se lembra que desmaiou, quando a sua neta lhe informou que ia ser mãe antes de casar. Ai, parece-me vou tornar desmaiar. Ah, não, respire curto, por favor. Quem é este cristão? Eu sou o Vasco Malheiro, doutor ao seu dispor. Tem mais cara de sapatinho que doutor. Eu sou um paleontólogo. O quê? Um paleontólogo ao seu serviço. Ai pá, até ti tu, não precisavas dizer que já tinha dado por um.
Darem mais mortes, seu doutor? Não sei se essa discussão lhe importa. Seu Gantz, isso me estupou! Achas-me com cara de cadela morta? Ah, vó, desculpa que insista, mas a verdade assim é que é. O Ross, para além do doutor cientista, é o pai do meu bebê. Eu até fico sem fala. Mas isto não fica assim? Chega-te aqui para o pé de mim, que eu apeteço da pele que custa mal! Eu posso puxar! Sigo até me dar os meus pastos! Então começares a puxar, seu doutor, dando-me as mortes! Só posso lamentar se o meu comportamento vos afeta. Não tens que lamentar! Tens é que casar depressa com a minha neta! Casar com a sua neta e fazê-la feliz sempre foi o meu intento. E se é isso ainda não fiz, foi porque o diabo juiz ainda não me deu o divórcio do meu primeiro casamento. Querem ver que ela dá para lidar e onde é que ficou? Na vida e ver desta maneira a minha neta querida ser mais uma mãe solteira. A avó, tens de ver a vida pela face boa. O Ross é boa pessoa, eu digo-lhe mais até. Apesar de não estar comigo casado, sei que vai estar sempre ao meu lado, a cuidar de mim e do bebê. Pode que eu esteja enganada, mas ficarás sempre marcada e o povo vai falar sempre mal de ti. Não importa o que o povo diga, a Rachel é boa rapariga, não tem maldade dentro de si. Tanto casal em eminência de uma vida bem parecida, mas quem vive da aparência nunca é feliz na vida. Não demos às más línguas confiança. Pensamos antes nesta criança que já a caminho vem. O mal pode não ter sido o mais enfiado, mas vai ter ao seu lado o seu pai e a sua mãe. E a mim, para lhe dar carinho e não só. Vocês têm razão no que estão a dizer. E a partir de agora também vai ter o amor da sua bisavó. Ah, mas é uma tal festa de limite. Filha, quero aproveitar esta ocasião para te pedir que dá um portanto para mim. Um passado de importância já não tenho. A partir de agora, mãe, vamos recuperar o tempo perdido. Como é que a senhora está? O que é? O que é que estás para aí a dizer? Como é que a senhora está? Eu posso saber? Em pé! Não estás a ver? Parece que neste momento o pior já passou. Tanto melhor. Agora as duas já vão nesta ocasião. Quando o nosso filho nascer, sempre que o quiser viver, a casa fica à disposição. Conta da minha sugestão, André. Ross, babysitter não precisamos arranjar. E por que não? A minha mãe, de bom coração, ofereceu para vir para cá morar. Para cá morar? Sim, para ajudar a criar o nosso bebê. E temos mesmo que aceitar? Ross, é a minha mãe. Está bem, está bem. Enquanto assim posso chamá-la da avó, não sei se será a altura certa. Podes, mas só quando casares com a minha neta. Consigo, me vou comprometer. Com ela um dia me hei de casar, agora para recompensar, quando o seu bisneto nascer, sempre que o quiser viver, é só chamar, que eu mesmo vou buscar. Não tens verdade estando aí? Eu não estou para sair daqui. Não precisas preocupar nem fazer tantas mil. Eu quero estar aqui quando eu começar a falar, quando eu começar a andar e a existir o seu primeiro dia de escola. Olha, olha, o doutor deixou-me as mortes a desmaiar. Espaneia, seu expor. Só assim dás valor às agonias que fizeste passar. Eu quero ver se a vida me dá.
chegar ao fim. Hora em que daqui parto, nesta sentida ocasião, minha amizade reparto convosco aqui neste salão. Já que não posso ficar, a todos vós irão levar em meu coração. Thank you.
Obrigada e feliz carnaval. Agora, o que é que te aconteceu? Foi um filhão jamais. Ah, bem que foi assim. Aquelas filhotes que te logo são muito grandes. É o vermonho, com certeza. Foi isso que aconteceu. É porque tu, quando saíste de casa, estavas mais vazia. É porque às vezes acontece uma flataia, mas aqui foi um obsesso. Dá um abraço ao pai. Quem é que não é que é bem aos seis? Ok. Eu parei de e-mail aqui da lista, que já não conseguia ler mais. Eu pedi aqui ao autor do assunto, que se cá mais para a frente, já que está em cima do palco. Pedi uma salva de palmas para o autor. O autor do assunto e das cantigas. Também, já que estou com a mão na massa, pedi outro aplauso aqui para o Gerson de Conte. E o senhor Manuel, mas o Manuel... Ah, ele já está só de reveseu, já não está na linha da frente. Para eles, eles são quem fez as músicas. Para eles, um grande salve ao palmo. Músicas muito bonitas. Bom trabalho. Ok, o qual da ensaio foi mesmo aqui na casa de Vinho Espírito Santo em Clor. É composto com 19 elementos. Para eles, muito obrigado. Para a mestra nova, muitos parabéns. Bom trabalho. E eu tenho, não sei se o Diogo tem alguma coisa que queira acrescentar, se vai acrescentar no fundo. Ok. Mas aqui do rol, tem uma pequena lembrança. Se eu conseguir tirar o plástico, já tirei. Uma pequena lembrança em agradecimento. Tenho passado cá, passo a ler. É uma recordação. Peço desculpa. É uma recordação do TDS, Polar Califórnia, Carnaval 2024. Muito obrigado pela vossa participação. Muito e muito obrigado. Um feliz Carnaval, saúde e que, ao chalar daqui a um ano, a gente torce a encontrar. Cá não fala, cara.